Oi, gente! Tem barbante aí? Gente, vocês gostam de vídeo de comprinhas de crochê? Quem gosta de vídeo assim comigo mostrando essas coisas de crochê que eu vivo comprando, comenta aí que eu trago mais coisas para vocês verem. Porque eu sempre compro algumas coisinhas assim, mas nem, nem mostro muito aqui, né? Acabo nem, nem reservando um tempo para mostrar. Mas olha só, eu era doida para comprar esse kit de crochê que vem com as agulhas, Candy Colors. E mais uns acessórios de crochê, tem várias coisinhas aqui dentro. Eu comprei, chegou, eu já abri pra conferir certinho, estava tudo OK para poder colocar lá que como pedido recebido, né? E vou mostrar todos os itens para vocês aqui e falar o que, que eu tô achando deles. Gente, se vocês gostam mesmo desse tipo de vídeo mostrando essas coisas, já curte agora no comecinho pra ajudar. Comenta aí, Lu, eu gosto desse tipo de vídeo, pode mostrar pra gente, porque gente, eu compro cada bugiganga. Compro coisinhas cacarecos que nem diz o meu marido. Lá vem ela com os Cacareco. Mas eu compro às vezes para testar, para ver se é boa, para ver se às vezes eu vejo pessoas indicando e depois eu compro e nem presta, sabe? Então eu compro pra ver se prestaria, se seria legal. Fiz vários testes já com várias agulhas, inclusive adoro esse tipo de vídeo, por isso que eu tô fazendo. Eu faço o tipo de vídeo que eu gosto de assistir, sabe? Então é isso. Comenta aí se vocês têm. Se vocês têm vontade de ter, né? Porque durante muito tempo eu tive vontade e não dava para ter. É um item barato, eu achei na Shopee entre 30 e 60 reais. Gente, é o mesmo item. Então, você olha lá, um kit com 16 peças, tanto o de 30 reais quanto o de 60, eu vi, olhei, verifiquei e vem as mesmas coisas. Eu vou começar por essas agulhas aqui, porque foi por causa delas que eu decidi comprar o conjunto inteiro. Dá para comprar somente as agulhas, eu vi lá. Aqui tem duas, quatro, seis, oito agulhas, né? É, as numerações são grossas, né? Não é numeração fininha. Essas azuis aqui, elas são numerações finas, tá? E as coloridinhas são numerações mais grossas. Eu trabalho com barbante, então, do meu interesse era as mais grossas mesmo. É, só falando que a embalagem principal, ela veio, é a mesma marca do novelador de barbante, ó. Lan max. Né? Bem legal. E aqui tá escrito: kit com 16 agulhas de crochê, mais acessórios, mais estojo. Lembrando que não é parceria, não, ninguém me deu, tá? Eu mesma comprei para mim, né? De mim para eu. Eu trabalho que é para comprar minhas coisas, gente. Olha só. É, misturei todas as numerações. Mas assim, até agora a que eu, a que eu usei foi a número meio, que é a que eu uso para quase tudo, né? Acho que é essa aqui, ó. A cor é linda, gente. As cores todas são lindas, elas são bem candy colors. Além de ficar bonita nas fotos, ainda são bem gostosinhas de trabalhar. Eu vou falar um porém logo porque eu falo a verdade, eu falo o que eu realmente sinto. É, para quem pega assim, ó, igual eu, talvez sinta um pequeno, um pequeno coisa diferente porque aqui dá a impressão que não tem o cabo da agulha, sabe? Aqui dentro não passa o ferro. Então, como eu sou faço o ponto muito apertado, eu consigo sentir que talvez ele deu uma entortadinha. Não é muito mole, é engraçado que não é, ó. Mas eu, como eu forço demais, porque o né, meu ponto é muito, muito apertado, eu sinto que eu empurro um pouquinho essa parte. Aí não sei se vai durar muito tempo, então eu vou falando pra vocês. Mas é super resistente, eu, eu acho que não vai estragar, sabe? Mas assim, logo de cara eu vi e falei assim: Ai, tomara que seja boa agora para pe quem pega assim ó vai ser super confortável justamente porque aqui não tem o ferro então é da do tipo de de pegada mesmo talvez você não sinta diferença nenhuma desliza super bem assim não é tão boa quanto a Clover claro né a, a Clover desliza muito maravilhosamente aqui mas ela desliza bem é, é igual uma agulha comum gente bem legal mesmo gostei a textura aqui ó ela é um pouquinho ela é diferente, ela não é uma borracha. Eu acho que é uma borrachinha misturada com plástico. Então você sente que ela é um pouquinho áspera, mas assim, bem pouquinho. Eu achei muito legal. E essa aqui eu usei para fazer várias peças hoje, só pra poder testar e falar pra vocês se eu gostei mesmo. Aí, a mais fina que vem, se eu não me engano, é a. Do... Essa aqui é a 2. Dois... 2,5. Dois é, a mais fina é a 2,5, gente. Pera aí. É, a mais fina é a 2,5, ó, essa daqui lilásinha, ó, é bem bonitinha e eu tô usando ela para fazer os arremates, ela tem um ganchinho é bem legal, pega bem o fio, sabe? E aí, eu comprei também porque eu tava querendo comprar aquela agulha de tapeceiro, eu tinha mostrado pra vocês num vídeo recentemente. E nesse kit vem a agulha de tapeceiro, agulha de tapeceiro de plástico, que eu falo, sabe? Olha, vieram dois tamanhos, um tamanho gigantesco, acho que para quem usa... Talvez aqueles barbantes espessos, sabe? Ou até mesmo fio de malha, ó, pra enfiar aqui e passar. Vieram duas desse, dessa gigante. E dessa daqui menor, vieram duas também. Num tom de rosa. É um tom de rosa um pouquinho mais fechado, ó. Não chega a ser um rosa bebê, puxadinho um pouquinho pro cinza. Achei bonitinha ela. É maleávelzinho aqui, ó. Vieram só duas também. Então, tenho quatro. Na verdade, eu tenho duas, porque eu acho que essas azuis aqui eu nem vou usar, porque. Né? É muito grosso, para passar no meio dos negócios não vai dar certo. Vieram essas quatro agulhas aqui, que num primeiro momento eu pensei, Jesus, para que que servem essas agulhas? <laughs> né? Mas aí eu lembrei, porque eu não sei se eu já comentei com vocês, mas eu já tentei aprender a fazer é, tricô. E no tricô, às vezes, quando você tá fazendo ali os... Eu não me lembro as, as, os nomes certinhos agora, mas... Quando você tá fazendo, tipo, uma gola, aí você tem que fechar um ponto e depois soltar, você pode deixar esses pontos presos nessa agulha para você não deixar aqueles pontos soltos e acabarem se desmanchando sozinho. Se eu não me engano é isso, gente. Então eu já vi algumas pessoas usando esse tipo de agulha para isso, mas faz tantos anos, fazem tantos anos, tanto tempo que eu não sei dizer com certeza absoluta se ele tem outra finalidade agora. Mas eu já vi pessoas usando esse tipo de coisa para esse tipo de ponto no tricô, esse tipo de eu não sei se um, o nome é o mesmo, mas seria mais ou menos o um arremate da gola, da manga, que você tem que fazer diminuições e aumentos, né? Enfim. Aí, gente, eu vou falar logo das agulhas porque foi o que eu mais gostei. Gente, eu tinha um preconceito com esse tipo de agulha. Eu sempre via, e essa. Eu não comprava esse negócio por causa que eu não gostava dessas agulhas. Eu ficava achando assim, ah, agulha feia, porque eu achei feia mesmo essa cor. É a cor de caneta bique, sabe? E aí veio esse kit aqui, ó. É tudo fininho. Deixa eu ver as numerações. 06, seis, um ponto dois, um ponto seis, um e 0.9. Eu acho que a mais fina é a zero pontos zero Bom, acho que é isso mesmo, ó. Acho que a mais fininha é a zero ó. É perfeita para fazer biquinho, quando você tem que fazer o caseado, que você tem que furar o pano de prato, a, a fraldinha... Né? Então, eu tenho, eu tenho algumas agulhas desse tipo aqui, mas eu confesso que uso bem pouco, porque ultimamente eu tô trabalhando só com agulha de, de barbante mesmo, agulha mais grossa. Mas, gente, eu vou comprar um outro kit desse tipo de agulha, só que com as numerações grossas iguais a essa. E eu vou explicar para vocês. Não é maluquice de agulha, apesar de ser <laughs> também. Mas, gente, ela é bem comprida aqui, ó. Vou fazer uma comparação. Mais ou menos um centímetro a mais, ó, do que as agulhas normais que a gente costuma utilizar, tá vendo? Vou pegar uma mais grossa para aparecer melhor no vídeo. Quem tem esses kits aqui, comenta aí, hein, que eu vou adorar saber a opinião de vocês, que às vezes eu tô falando aqui, mas isso também é a minha primeira impressão. Tem dois dias que eu tô com essa maletinha aqui em casa, então pode ser que depois eu fale, ''Ai, gente, nem prestou nada''. Enfim, né? Vai saber. Mas olha, ela tem mais ou menos um centímetro a mais do que as agulhas que normalmente a gente compra. E aí, como eu seguro assim, ó, a minha mão é pequena, mas eu seguro desse jeito, eu sinto essa necessidade de uma agulha um pouquinho mais comprida, tá vendo? E essa daqui é, olha, e é um plástico normal, igual se fosse uma caneta, gente. Plástico básico, simples, mas eu gostei pra caramba. E outra coisa que eu gostei é que esse ferro aqui, ó, ele é todo de um jeitinho só. Então, assim, ele tem aqui uma leve protuberância, mas essa parte que é retinha, ó, ela é grande, então, quando a gente estiver fazendo, o ponto, ele não vai ficar largão, passando para esse pedaço, ó. Ah, eu gostei, gente, eu achei bem legal, provavelmente, eu vou usar pouquíssimo, porque, eu, como eu disse, não trabalho muito com agulhas finas, eu tenho fios finos, então, não vai ser perdido, mas, nesse momento, eu tô trabalhando com outros tipos de agulha por causa dos trabalhos que eu tô fazendo, mas eu amei. E assim, a minha próxima compra, vou colocar aqui na minha lista, né, que eu vou comprar nesse mesmo estilo de agulha de plástico mesmo, bem basicona, só que nas numerações maiores. Eu acho até que poderia ter, né, o kit com ele maior e menor pra gente tá testando. Veio uma fitinha métrica, ó, de centímetros. Bem legalzão, ó. Tem os números bem grande pra gente que é meio cego. Mas eu achei legal, vou deixar assim que eu não tô precisando de fita métrica nesse momento. Então, nem vou desembol desembolar pra deixar embolada lá. É, ah, vamos ver, esse aqui eu não cheguei nem a abrir, ó. Isso aqui, tá. eita. Isso aqui é uma tesoura daquelas tesouras de arremate. Deixa eu pegar alguma coisa. Peguei um pedaço de, de barbante aqui só pra ver se num primeiro corte cortaria. E a resposta é não, tá? Acho que é mais pra linha fina. Vou pegar um outro fio só para desencargo de consciência. Não tenho nenhum fio fino aqui, fácil. Não tô querendo sair pra procurar lá embaixo. Então, peguei aqui um barbante, sei, gente, ó. Um pouquinho mais fino. Inclusive, gente, comprei esse barbante aqui. Ó, eu não sei se é o que não sei usar, mas. Ah, tá. Acho que eu, acho que eu peguei <laughs> um jeito aqui, peraí. Você tem que ir fazer assim, ó. Não é para fazer assim, gente. Ó, vamos de novo, hein? Ó. Então, você tá com o negócio. Aí, você... eu... não tô mostrando. Você faz assim, ó. Tá vendo? Você empurra pra cá pra dentro. Eu lembrei porque eu tinha uma tia que trabalhava de costura. E era isso. Não era só fazer assim. Era esfregar o... a linha no negócio. Não é tão prático, né? Ela poderia ser um pouquinho mais amolada. Mas. Sei lá, vamos ver. Se vocês me virem usando, é porque eu gostei. Senão, valeu aí a tentativa. Mas eu acho que pra linha fina vai ser bem melhor bem mais fácil. É, inclusive, eu falei do, do barbante 6, mas gente, pelo amor de Deus, que barbante 6 ruim que eu comprei. Ele é ótimo assim, a cor tá linda, ele tá bem torcido, mas gente, esse barbante tá tão fino, olha, tá tão fino que assim, eu contei, tem seis fios aqui, mas ele parece barbante 4 de tão fino que tá. E daí você vai trabalhar com ele e fica esquisito o trabalho, fica bem pequenininho. Você vai ter que usar uma agulha mais fina, por ele tá muito fino, e daí você fica com um trabalho muito menor. Eu até abri, ó, comecei a fazer uma peça, mas eu não tava gostando do resultado e vou deixar aqui de lado. Talvez eu use só para fazer o detalhe das embalagens, sabe? Não sei, ou talvez eu invente uma peça para fazer assim com um fio um pouco mais fino, mas assim, é tão chato quando esse tipo de coisa acontece, né? Porque eu já não trabalho muito com barbante 6. E aí, Comprei achando que ia ficar legal num, num projeto que eu tava aqui, mas não gostei de jeito nenhum. E assim, gente, eu primeiro eu achei que é porque eu não tô acostumada, porque eu uso bastante o barbante 8 e falei assim: não, acho que é, é tipo um choque, <laughs> porque eu tô mudando, né, de barbante assim de uma hora pra outra. Mas não é, porque eu peguei outro barbante número 6 e fiz a comparação. Olha só, esse barbante marrom aqui, marrom não, né, esse barbante cinza aqui é número 6 também. E olha isso, vamos ver se dá pra perceber no vídeo. Às vezes no vídeo vocês não conseguem ver certo. Mas tem diferença, gente. É bem, esse aqui é muito fino, tá parecendo um barbante 4 mesmo, sabe? Não dá. Tentei usar esses dois, na verdade eu comprei esse número 6 porque eu tenho alguns barbantes número 6 aqui em casa. Aí eu falei assim, ah, vou comprar e vou para poder usar esses barbantes 6 até acabar. Mas ó, não não dá, porque deu muita diferença. A espessura é muito diferente. E é seis, porque eu, quando, quando eu tenho essas dúvidas assim, eu vou lá contar os fiapinhos pra ver se tem seis mesmo. E tem, gente. Então, paciência, né? Voltando, né, gente? <laughs> Saindo do assunto aí, mas voltando. Vem um dedal. para quem borda, eu, é, é bem legal ter dedal. É uma coisa assim que é meio antiga, né? Mas que é importante, porque. Quando você vai bordar, o ponto, principalmente ponto cruz, né? Os outros bordados, não sei. Você tem que fazer assim e trazer o fio para cima. Você passa por dentro do pano e puxa. Então um dedalzinho de ferro é muito bem vindo. Eu acho que é mais, seria mais legal se fosse aquele que cobre toda a unha assim, para você não você mirar nos lugar certo, lugares certos, mas tudo bem. Esse daqui, é, eu fiquei em dúvida sobre o que, que era, sabe? Mas aí eu lembrei também da época que eu eu trabalhava fazendo lá. Trabalhava não, né, gente? Eu tentava fazer tricô. E eu não tenho certeza absoluta também, porque, gente, isso já faz uns 20 anos. Mas eu acho que isso aqui é pra quando você tá fazendo tricô. Eu vou pegar uma agulha de tricô, peraí. Olha só. Eu tenho um monte de agulha de tricô, gente. Quem tiver vontade um dia, comenta aí que eu mostro as minhas agulhas de tricô pra vocês. Ó, aí quando você tá fazendo tricô, tá tricotando, tricotando, e você vai parar. Né? Ah vou fazer só amanhã se você deixar isso aqui assim largado lá, pode ser que aconteça dos pontos saírem da agulha por algum mistério da humanidade né sempre acontece algum imprevisto e você perde o trabalho porque desmancha, pode perder tanto o da agulha direita quanto o da agulha esquerda, então tem esse conezinho que parece um chapeuzinho, aí você põe aqui ó na ponta aí os negócios não vão sair facilmente ó ele fica bem firminho é de borracha, então você prende aqui. E prende aqui. Agora, se isso tem 20 anos, <laughs> essa informação. Se mudou, se as pessoas usam pra outra coisa, comenta aí pra mim que eu vou adorar saber também. Eu também compro as coisas na intenção de aprender. Tem dois tamanhos aqui nessa caixinha: ó, esse maiorzinho, que é pra agulha de tricô mais larga, né? Que nem essa. E tem esse aqui, rosinha, que ele tem o um buraquinho bem mais fininho, ó. Que são pra agulhas mais finas, mas você pode usar no que você quiser. Ai, ah, eu já tô achando mó legal, gente, pela experiência do negócio, faz tanto tempo que eu não falo de tricô, eu queria tanto aprender tricô, mas eu não consigo, gente, fazer nada do mesmo tamanho, tudo que eu tento fazer, fica, um lado fica bom e o outro lado fica tudo torto, então, tentei fazer uns casaquinhos uma vez pro, os meus filhos, né, e, né, nunca deu certo, nunca saiu nada, mas, valeu a experiência, que a lembrança também é gostosa, né, quando você vê uma coisa que te lembra a outra, que te traz memórias gostosas. Continuando então, ah, tem um negócio de do dedal. Esse daqui é assim, é um contador de ponto. Você tá fazendo lá, sei lá, eu acho que pra migurume talvez seria mais útil, né? Você tá fazendo, você fez a primeira volta. Aí você vai gira aqui, ó, o botãozinho. Aí você põe, não sei se tá aparecendo o um número aí, ó. Aqui tá zero e aqui tá sete. Ah, já fiz, seis, fiz oito voltas. Aqui tá zero, aqui tá oito. E assim você vai indo, ó. Então, dependendo do complexo de, daquilo que você tá fazendo, você vai girando. Tem dois marcadores aqui, ó. Vieram esses dois, não entendi. Assim, a única utilidade mesmo que eu vi foi pra, eu acho que fazendo amigurumi. Talvez, sei lá, né? Mas eu achei bonitinho, né? Eu não acho que eu não vou usar isso aqui nunca, mas eu achei bem bonitinho. Tem esses negocinhos aqui, ó, que são marcadores. Eu, eu morria de vontade de ter isso aqui. Aí eu acabei comprando uma época individual mesmo. Ó, são marcadores de pontos. E esse daqui, sim, gente, pra quem faz amigurumi. Pra quem faz peças assim grandes, que você precisa estar tá contando. Pra quem faz esses cachepôs, por exemplo, ó. Né? Tá até sujinho aqui. Aí você faz a volta e você contou os pontos. Ah, pra quem tá fazendo tapete muito grande também. Às vezes você tá fazendo. Aí você tem a, a, o costume de contar. Ah, o aumento é múltiplo de 10, por exemplo. Aí você faz. Coloca aqui: esse aqui é o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí você põe aqui o outro marcadorzinho. Certo? Então, você tá fazendo um tapete de um metro, dois metros, três metros. E você não quer ficar toda vez chegando no meio do tapete, você voltar a carreira inteira pra contar pra ver se tá certo? Marca aqui, que você só vai precisar conferir os últimos dez. Então, ó. Aqui é um. Não, aqui é o décimo, né? Daí, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, você põe outro marcadorzinho. E aqui eu tenho. Dois, vieram, né? Dois tamanhos, ó. Aí, daí fica assim. Digamos que você fosse fazer uma alça aqui para fazer um, um cachepô, sei lá. Você vai marcar pra poder pôr a alça. Sei lá, uma cestinha, um cestinho. Aí você põe aqui e o outro aqui, ó. Aí você sabe certinho que a alça tem que vir daqui pra cá. É muito legal e eu, eu acho que vale muito a pena. Esse que ele não sai fácil. Quando eu. A primeira vez que eu comprei, eu achei que eu fosse ficar saindo conforme a gente fosse batendo a mão, mas não sai porque ele é afuniladinho, ó vale a pena tá isso eu gostei bastante aí tem dois tamanhos ó tem um rosinho e tem um maiorzinho que é azul eu tenho lilás amarelo tenho um monte e aí esses aqui eu acho que todo mundo já conhece que são os alfinetinhos o propósito é o mesmo então digamos que a gente vai fazer a bolsa de novo <laughs> aí a gente coloca o alfinetinho aqui e prende esse daqui, para quem tá fazendo peças bem grandes, é legal porque não corre o risco nunca de tirar. Então, porque peças grandes, a gente fica ali fazendo no colo e arrasta para cá, arrasta para lá, né, gente? E acaba tirando, mas, ó. Você prende de um lado, prende do outro, e assim você. Não precisa estar tá contando o tempo inteiro, né? Ó. Bonitinho esse aqui. Esse aqui eu tenho bastante também. Quer dizer, eu tinha bastante. Faz tempo que eu não vejo os meus desses. Mas eu gosto muito. Eu já pensei até de comprar esses aqui pra mandar de brinde. Pra quem compra de mim papelaria, porque quem compra papelaria minha também vende crochê, né? Assim, tá, a maioria, né? Tá fazendo crochê para vender também. Então, eu poderia mandar de brinde para quem gostaria de conhecer. Porque ele é baratinho, mas para valer a pena, você tem que comprar uma quantidade grande. Então, olha só que beleza. E aqui vem essa maletinha e é legal porque veio as divisóriasinhas. Então, ele já vem aqui com o jeito que você pode usar, né? Com as coisas que tem. Mas você pode mudar esses esses negocinhos para colocar outras coisas. Tipo miçanga, você tem um monte de mi miçanga, um monte de bolinha aí. Aí você pode separar aqui pra fazer tudo, opa, para tudo torto. Para separar de pouco em pouco. Encaixa certinho, mas eu tô olhando aqui através do celular e já viu, né? Então foram essas coisas. Vem bastante coisa. Eu acho até que pelo preço vem muita coisa. Agora, por exemplo, gente, tem sempre alguém que falar e ah, eu acho que não vale a pena". Eu acho que não vale a pena se você tá começando e precisa de uma ou duas agulhas assim para testar, sabe? Não vale a pena. Mas se você já trabalha bastante tempo com isso, você sabe com que você vai usar cada coisa. Então eu tô olhando para cada coisinha aqui e eu já tenho ideia para tudo, né? E que nem eu falei. Tem coisas que eu sei que eu não vou usar. Por exemplo, as agulhas finas eu não vou usar com frequência. Mas eu tenho uma, um kit de agulha novo aqui. As agulhas que eu tenho aqui em casa elas são assim. Bem antigas, porque faz bastante tempo que eu comprei e eu só reponho as que quebram, então, né? Aí, digamos que eu quero separar esses aqui por cor, ó. Então eu posso pôr assim. Isso é diferente. E amarelinho. Aí agora eu separo esses aqui também, ó. Gostei bastante, acho que eu me animei mais com a maletinha do que com o resto tudo, porque. Você pode usar para outras coisas, mas a minha ideia é, inicial é deixar tudo aqui dentro mesmo e eu vou tirar somente as agulhas que eu vou usar nesse momento, que vai ser, que serão, né, as agulhas de que eu vou usar para arrematar e as agulhas que eu vou usar, veio até uma a mais, ó, e as agulhas que eu vou usar para fazer o crochê. No caso, eu vou usar a agulha 4,5, deixar só as coisas pititicas aqui, ó. Que bonitinho. Eu posso também, ó, colocar aqui e aqui deixar, tá vendo? Aqui eu deixei um espaço maior. Nem tá mostrando direito, né, gente? Daí eu posso deixar outra coisa. Por exemplo, as agulhas de tapeceiro. Essas aqui, porque as essas, essas outras são muito grandes. Vou deixar esse, esse verde com esse outro aqui que parece um verde também. eu passo o laranja para cá. Daí, eu tiro mais um aqui e passo o dedo para cá. Aí, eu posso pôr todas essas coisinhas, ó. Que cabeço. Não, é muito grande. Esse aqui eu não vou nem tirar do saquinho, gente, porque como eu não uso, assim, eu não tô fazendo tricô, né? Mas quem sabe, isso aqui é um sinal do universo para eu voltar a fazer tricô. Pelo menos tentar, né? Ó, dá pra pôr esse. A única coisa que eu não achei muito vantajoso foi isso aqui, mas talvez seja eu que não, não saiba usar. Mas também eu, não, mesmo que fosse muito bom, provavelmente eu não usaria, porque eu gosto de usar a minha tesourinha. Poderia tirar mais um ainda. E colocar ele aqui, ó. Tá vendo? Aí fecha e guarda. Agora o mais engraçado é que a gente olha assim, ó, e não parece que vai caber tudo de novo, né? Mas cabe, é só ajeitar com jeito. O que, que vocês acharam, gente? Vocês comprariam, né? Tem coisas que são bobeiras, assim. Tem coisas que você compra porque você realmente tá precisando. Eu acho que se eu fosse comprar hoje. E eu, eu tô começando eu preciso de uma agulha, eu compraria um kit desses aqui sim, porque a gente precisa descobrir qual seria a agulha ideal, sabe? O tamanho de agulha ideal, então você vai precisar testar a 3, a 3,5, a 4, a 4,5 e por aí vai. E se eu tivesse começado comprando um kit assim inteiro, tivesse dinheiro, né gente? Porque queria, querer eu sempre quis, desde o começo. Se eu tivesse começado e ter com dinheiro e pudesse comprar um kit inteiro assim, eu não teria sofrido tanto tentando usar agulhas finas, porque durante muito tempo eu tentava usar agulhas finas para poder, porque eu achava, todo mundo falava, ai, ah, tem que usar pra, com barbante 6 tem que usar agulha 2,5, 3, 3,5 e eu tentava, com agulha 4, com barbante 8 tem que usar agulha 3,5 e eu tentava, mas eu nunca conseguia, ficava muito apertado, era um sofrimento, chegava a doer a mão, mas eu não conseguia fazer o negócio direito. E se eu tivesse um kit desse aqui, talvez eu tivesse tido um, um estalo na cabeça, assim, um insight, né? E colocado. E feito, né? Tenta... Testado usar a agulha mais grossa e teria conseguido fazer com mais facilidade. Eu tô pra fazer mais cachepô desses aqui. Esses aqui foram os primeiros cachepozinhos que eu fiz, gente. Todo cheio de defeito, mas eu deixei aqui, ó. Eu não sabia arrematar direito, esconder o ponto. Pode ver que tem um, um nó. Eu também não sabia esconder direito o, a subida, tá vendo? Então, eu consigo ver a marca aqui e também por dentro. Mas eu não quis desmanchar, porque no final das contas eu acho que os pontos ficaram bem bonitos, ó, bem retinhos, né, bem certinhos. E tudo o que a gente faz no começo fica meio feio. Mas aí, conforme vai passando o tempo, você vai comparando e você vai vendo o seu progresso. E é tão gostoso de você ver que. Se comparar consigo mesmo e ver que você melhorou, sabe? Nossa, a Lucélia de hoje faz crochê muito melhor que a Lucélia que fazia no passado, né? E tem coisa que a Lucélia do, do, de hoje ainda não consegue, igualzinha a do passado, menina. A gente continua com os mesmos problemas. <laughs> Enfim, gente, o que, que vocês acharam? Eu queria compartilhar com vocês por causa que eu tô super empolgada, eu gostei bastante, né? E assim, eu gostei, sabe? Eu, chegou, eu abri, olhei para ver se prestaria né para poder falar para vocês eu não vou mostrar nada assim que eu acho que não vale a pena de, logo de cara tem coisa que você abre e fala assim não isso aqui não vai valer a pena não e, e daí você testa um pouquinho e já percebe que realmente não vale né aí eu não mostro mas esse aqui eu gostei era uma coisa assim que eu queria muito comprar e eu acho que valeu a pena esperar para comprar no momento certo porque ficou bem bem do jeitinho que eu queria né não vou usar todas as coisas mas eu acho que valeu a pena vou mostrar para vocês aqui eu mudei um pouco, ó. Dá pra ver, né? Tirei as coisas que tava ali, acho que tava ficando muita motoeira, né? Eu tirei os pedidos daqui, porque daqui a pouquinho já vai, já vão, né? Aqui não dá pra mostrar, mas eu tirei bastante coisa. Coloquei uns itenzinhos ali, ó. Que são pra. Quando eu for tirar foto, principalmente aqui. Às vezes eu quero mostrar alguma coisa. E Então tem um bulezinho pequenininho e uma xícara rosa. Eu vou, quem quiser, eu deixo o link desse bule para vocês verem. Eu compro na Shopee mesmo, gente. Aqui tem alguns pedidos que estão prontos, só esperando pra para serem é, embalados, não tem bastante coisa. Depois eu mostro para vocês na hora que eu for embalar mesmo. E é isso, gente. Nada demais, né? Mais uma empolgação de crocheteira, né? Mais uma conversa fiada, mais um, uma conversa descontraída, porque eu falo para vocês que a melhor coisa do YouTube é poder falar com gente que gosta das mesmas coisas que a gente. Então às vezes a gente tá aí querendo conversar e a gente não tem com quem conversar sobre isso, sobre kit de agulha. Quem é que quer saber? Eu aqui falo tudo pro meu marido e ele fica, não, é ah, legal, legal, legal. Mas você percebe que não tá tão animado com a conversa, por quê, né? Porque não faz crochê, não entende. Não tá na mesma vibe lá que a gente, não tá na mesma empolgação. Mas ele fica super feliz por eu conseguir comprar as coisas que eu queria. E eu fico mais feliz ainda, porque durante muito tempo eu vi esses kits na internet. Eu queria comprar e eu acho que eu tinha um pouco de medo também, sabe? Medo de não gostar. E gastar dinheiro à toa, essas coisas assim. Acho que eu aprendi a comprar pela internet, peguei uma confiança, né? de como que vai ser e tô amando essa minha fase gastadeira aí, né? Tô tentando me controlar, mas tô comprando as coisinhas e se vocês gostarem desse tipo de vídeo comprando esses kits, né, diferentes, coisas assim que tem pela internet e mostrando o que, que eu acho, mostrando cada item que vem, comenta aí, lu, faz mais vídeos assim, mostra mais coisas que você tem que eu tenho muita coisa, gente. Tem ó, kit de agulha, eu tô olhando aqui que eu peguei para mostrar aquelas para vocês. Eu acho que eu devo ter uma, uns 10 kits, assim, de numerações, sabe? Agulha de tricô. Cadê que eu uso? Não uso, mas tenho e tenho um lance também, que eu pretendo um dia utilizar. Vamos ver, no momento certo, tudo dá certo. Se não deu certo ainda, é porque não é o momento certo. Curte esse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E bom crochê!